Mihaly Hidashi aponta para ele uma volta, tá ali o Mihaly. Volta final, ele virou 25,1, Patrese 24,7, pouco mais de 4 quilômetros, mas são 4 quilômetros dificílimos porque a pista está molhada. Seria um drama reservado no final desta prova. O Senna, a Senna, avisa, aponta. Aí vai ele. Aí vem Senna. Puxa de um lado. Acelera. Puxa para a direita. Tá chovendo. As gotas caem ali na câmera colocada no carro de Senna. São poucas curvas para o final. Ele vai deixando o misto. Vai no capricho Senna. Vai para quebrar mais um tabu. Vai para a 28ª vitória. Aí vem Senna. De ponta a ponta no Grande Prêmio do Brasil. Fica de pé a torcida. As bandeiras começam a se agitar. A quadriculada em preto e branco está nas mãos de Mihaly Hidashi. Senna vai apontar. Patrese está perto, mas ele vai apontar. Aí Senna, de ponta a ponta, vai apontar Ayrton Senna. Depois desta curva, aponta Senna. Vem para a reta, vai para a vitória. Mihaly Hidashi, Ayrton, Ayrton, Ayrton Senna do Brasil. De ponta a ponta, ele vence em Interlagos. Uma grande vitória de Senna. Ponta a ponta, ele vibra muito. Você cena dentro do seu cockpit. Ayrton Senna de ponta a ponta. Brasil, Brasil. A festa é toda dele. Ele pega a bandeira brasileira. O carro vai parando, tem que dar o tranco. Ele disse que parou. Ele levou a bandeira. Ayrton Senna, pode até parar aí, já cruzou, já...